Olá, está no ar o programa Saúde, Beleza e Bem-Estar, uma produção da Forpress Comunicações. Veja os destaques dessa edição. Especialistas garantem, a prática de artes marciais faz bem à saúde. Um vídeo que mostra a importância do Sistema Único de Saúde. É o que você vê agora no Saúde, Beleza e Bem-Estar. A gente volta em instantes.